Olá, meus queridos, continuação. Vamos para a questão de número 15. Vamos lá. Veja. Continuando então, nessa resolução, na prova de Ciências da Natureza e Suas Tecnologias, de 2009, essa prova é muito instrutiva, é muito boa para estudar. Então vamos prestar bastante atenção. Agora uma questão de Química. Bom, meus queridos e minhas queridas, agora teremos uma questão de Química maravilhosa, misturado com o cotidiano, sempre, né? Lembrem que o dia a dia cai na prova, né? Sempre o dia a dia. Ok? Bom, continuando aqui, ó. Para que apresente condutividade, questão 15. Adequada para que apresente a condutividade, a capacidade de conduzir carga elétrica adequada a muitas aplicações, o cobre bruto, obtido por métodos térmicos, é purificado eletroliticamente, ou seja, você arranca elétrons de um e doa para outro. Basicamente é isso que a palavra quer dizer. Lítico quer dizer quebrar e liberar o quê? Elétrons. Okay? Nesse processo, você pode imaginar uma bacia, um metal de um lado, tá? Aí você pode imaginar um metal de outro. Então, você tem entre esses metais uma ponte, um medidor, tá? Cargas negativas, positivas. Bom, e aqui uma solução que normalmente vai ter um íon, ok? Uma substância tem carga elétrica. Aqui no caso vai ser o sulfato de cobre, tá? De um lado o redutor e o oxidante. Aqui o oxidante e o redutor, ok? Então aqui o que acontece? Uma eletrólise. Então a quebra eletrolítica. Ok, meus queridos? Que maravilha! Perceberam? Então vocês vão ver agora o que acontece com a saída de elétrons de um lado e do outro. O que pode acontecer? Vamos dar uma olhada. Vamos continuar lá. Vamos lá. Bom, vocês estão vendo aqui que aqui é um metal, um outro metal. Vamos chamar aqui de Y, metal X. Beleza? Vamos ver o que acontece aqui. A voltagem e a corrente elétrica. Bom, que maravilha. Vamos ler, né, professor? Vamos. Nesse processo, meus queridos, o cobre bruto impuro constitui o ânodo da célula. Cobre bruto, o ânodo, que está imerso em uma solução de sulfato, ó, sulfato de cobre. Não vai falar cu, hein? Sai pra a coisa horrorosa. Então você lembra sempre que aqui é sulfato de cobre. Que maravilha. Wow, great, yeah. Bom, à medida que o cobre impuro é oxidado no anodo, cobre puro é oxidado no anodo, íons cobre 2+ da solução são depositados na forma pura no cátodo. Cátodo, ânodo. Carga negativa, positiva. Positivo quer dizer que está louco para receber elétrons. Quando as impurezas metálicas, algumas são oxidadas, passando a solução, enquanto outras simplesmente se desprendem do ânodo e se sedimentam abaixo dele. As impurezas sedimentadas são posteriormente processadas e sua comercialização gera receita, dinheiro, ó. Vai gerar receita, reais, ok?
que ajuda a cobrir os custos do processo. A série eletrolítica a seguir lista o cobre e alguns metais presentes como impurezas no cobre bruto, de acordo com as suas forças redutoras relativas. O maior redutor aqui é o zinco. É a força redutora, ó. Ok? E aqui é a menor força redutora. Então o que a gente pode extrair desse esqueminha? O ouro é um átomo, a platina e a prata também, que perdem pouquíssimos elétrons. Então elas são ótimas o quê? Elas têm uma ótima força oxidante, que é o contrário do redutor, que reduz a vontade de ganhar elétrons. Então, entre as impurezas metálicas que constam na série apresentada, as que se sedimentam abaixo do ânodo de cobre são... Presta atenção. Ó, aqui está invertendo tudo. A força redutora vai ser a oxidante. Força oxidante. Olha aí, pessoal. Não é... Para cá não é crescente a força, zinco maior, tal. Para o oxidante, o contrário. Então vai ficar o quê? Ouro, platina, prata. O que mais? Cobre. Cobre. Aí é o contrário, níquel e zinco por último. Então aqui, ó, na força oxidante, o zinco é um péssimo oxidante e o ouro é quase perfeito. Dura milênios. Uma eternidade. A gente diz que o ouro não acaba nunca. Ele é antioxidante, ele não oxida. Então se eu pensar em oxidação, se eu colocar aqui uma placa, ó, uma de ouro, né? E uma placa de cobre. De onde vai sair os elétrons? A lógica é a seguinte: quem é o redutor, no caso, é o cobre. Então o que vai acontecer? O cobre, que estava inicialmente neutro, ó, ele vai passar a ser cobre 2+, com mais 2 elétrons sendo lançados. E por sua vez o ouro, que estava lá 2+, ganha 2 elétrons e se torna o quê? Um ouro 0. Então é isso que a gente chama de redução. Então na verdade ocorreu aqui uma oxidação, tá? Que é muito comum entre cobre e zinco, por exemplo. Tá bom? Aqui fiz um exemplinho. O mais comum é cobre e zinco, né? Você tem aqui o cobre e aqui o zinco. Aqui inicialmente 0 e aqui 2+. Então o que vai acontecer? O zinco vai perder 2 elétrons e vai ficar mais 2. Certo? O cobre, que era 2+, passa a ser o que? Cobre 0. Então é isso que é redução. Então esse aqui é o redutor e esse cara aqui é o oxidante. Tá bom? Então a força oxidativa é o inverso da força redutora. E por isso o ouro ele dura tanto como joia. Ele dura muito. A prata também, a platina. Platina é usada em próteses. O ouro como joia. Prata também, que oxida um pouco, né? Tá bom? Elas que oxidam os outros materiais. Então a resposta aqui é B de bola. B de Brasil. Ok, queridos? Que maravilha! Então vai ser ouro, ó. Você tem que lembrar que a sigla é AU, que vem do latim aurum, ou aureum. Platinum,
Prata, argentum. Latim, né? Cobre, cuprum. Caramba, professor, cada nome, né? Por isso que é Cu, tá? Vai falar outra coisa, hein, gente? Chumbo, plumbum. Plumbum. Chumbo. Plumbum. Por isso que é PB. Conhecido como PB. Níquel. Ni. E zinco, Zn. Então, recapitulando. Ouro. AU. Platina. Ok? Prata. É AG. Beleza? Aí temos o cobre. Cobre. Temos ainda, o que mais ele fala aqui? Níquel, chumbo, perdão, PB. Você vê que ele não dá que elemento, que são os elementos químicos. Ok? Depois tem o níquel. Níquel. Muito usado para niquelar material prateado, né? Niquelado. E o zinco como material de sacrifício. Ele é conhecido como metal de sacrifício. Tá? Galvanizações, etc. O zinco é usado, tá? Porque ele é facilmente oxidado. Então tá aí os elementos. A Argentina chama Argentina, que é a terra da prata. O Brasil é a terra do ouro, né? Bom, Argentina, brincadeira, hein, gente? Argentina, AG de argentum, cobre. Beleza. Acho que todos entenderam essa questão. Vamos continuar a próxima. Questão 16 agora. Vamos lá. A figura seguinte representa um modelo de transmissão da informação genética nos sistemas biológicos. No fim do processo, que inclui a replicação, transcrição e a tradução. Tradução. Então, aqui ocorre a transcrição. E aqui, ó, a tradução. Certo? E aqui a replicação, que é a chamada duplicação do DNA. O DNA que fica no núcleo. Ok? Muito bem. Então, basicamente, o que a gente tem como regra? DNA ele será o molde para a fabricação de 3 RNAs, transportador, mensageiro e o ribossomal, que vai dar origem, junto com os aminoácidos, às proteínas. No plural, isso é chamado de síntese de proteína, tá? E o DNA é o mestre, é o chefe das células. Então, ó, depreende-se do modelo A única molécula que participa da produção de proteínas é o DNA? Não. O RNA também. Então, logo a A está errada. B, o fluxo de informação. Que informação, tá? Genética nos sistemas biológicos é unidirecional? Não, existem seres vivos que têm RNA e se replicam, se transformam em DNA, então ele não é unidirecional. E talvez o RNA surgiu primeiro, a primeira molécula foi o RNA. C, as fontes de informação ativas durante o processo de transcrição são os RNAs, não proteínas. Falso. C, é só você ler o esqueminha. É possível obter diferentes variantes proteicas? Sim. A, B, C, D, E, F e assim sucessivamente. Ok? Correto. Wow, great. Yes. Ok, D.
que é D, né? Tá? Letra D. E de Eberhard. A molécula de DNA possui forma circular. Nem sempre, ela é helicoidal, né? Ó. Possui forma o quê? Helicoidal. Beleza? E a molécula do DNA é circular só nas bactérias que têm o plasmídio. Depois de uma outra aula a gente vai ver. E a molécula do DNA possui forma circular e as demais moléculas possuem forma de fita simples. Não. A do DNA ela é helicoidal, uma fita dupla. Está errado, né? Então é letra D. Resposta D. Ok? Vamos continuar então a resolução na questão 17. Vamos lá, galera. Por enquanto tudo bem? Vocês entenderam então que o DNA, que é aquele helicoidal, né? Aquela substância helicoidal, ela dará origem, ela é a receita da vida, tá? E ela vai dar origem a partir de enzimas chamadas RNA polimerase aos diferentes RNAs. Isso vai ocorrer dentro do núcleo das células. Depois, esse RNA ele vai levar a informação genética para o transportador transportar um aminoácido e ir juntando os aminoácidos para a produção de proteína. Na próxima aula a gente vai falar disso. É bem legal. Pensa que a proteína é um colar de pérolas, tá? E ela é montada pérola a pérola para formar uma proteína. Beleza? Depois na outra aula a gente vê isso aí com detalhes. Questão 17, prova amarela. Vamos lá, meus queridos. Continuando então. Na questão 17, o manual de instruções de um aparelho de ar-condicionado apresenta a seguinte tabela. A tabela apresentada abaixo, com os dados técnicos. Então, ó, capacidade de refrigeração 1 kW BTU, unidade britânica, né? Que vai falar de ar-condicionado, uma unidade específica. Potência sempre dada em watts, tá? Corrente elétrica dada em amperes, tá? Amperes. Então é sempre muito importante que você lembre isso. O que mais? Então a corrente normalmente é I, né? A eficiência energética COP em watts, uma coisa específica, tudo igual, ó. Não tem variação. E a vazão em metro ao quadrado por H, metro cúbico por altura, tá? E a frequência dada em hertz. Tudo bem? Beleza? Bom, ótimo. Essas são unidades, as unidades que a gente tem, que você deve ter na ponta da sua língua. Depois a gente vai ver, tem uma aula só de unidades, depois vocês dão uma olhada lá. Tá bom? Considere-se que um auditório possua capacidade para 40 pessoas, cada uma produzindo uma quantidade média de calor, que praticamente todo o calor que flui para fora do auditório o faz por meio de aparelhos de ar condicionado. Eles que vão circular o ar lá dentro, ar frio principalmente. Nessa situação, entre as informações listadas, aquelas essenciais, para se determinar quantos ou quais aparelhos de ar condicionado são precisos para manter a lotação máxima com temperatura interna do auditório constante. Então, ó, temperatura ele considerou constante. Ok? Ok. Que mais? Em como determinar a espessura do fio do circuito elétrico para a ligação desses aparelhos. Então a gente tem que usar a fórmula chamada PIO. Potência é igual a corrente elétrica
dada em amperes e a tensão dada em volts. Aqui em amperes e aqui em watts. Beleza? Bom, moral da história, o que a gente tem? Π, que é o que? Potência, intensidade da corrente elétrica, beleza? E por último, a tensão, diferença de potencial, que é dada em volts, tá? Aqui em amperes e aqui em watts. Beleza? Muito bem, meus queridos. Então a gente tem a fórmula π. Com ela eu posso determinar o que? A espessura do fio. O fio elétrico. Primeiro, se a gente sabe a medida do diâmetro, tá? Quanto menor é o fio, menor é o número de elétrons. Certo? Quanto maior o fio, maior a capacidade de transportar elétrons. Concordam? Beleza? Então vai influir potência, com certeza vai ter que estar nessa. E a corrente também, ela é variável. Se uma sobe, a outra sobe. Se uma desce, a outra basicamente desce. Então essas variações entre uma e outra, então há uma correlação entre os dois e a tensão basicamente ela vai variar muito pouco. Tudo bem? Com isso, eu já sei, ó, aqui é uma medida em watts, aqui é medida em watts. Aqui não varia, então eu não tenho o que medir. E aqui é a corrente elétrica do ciclo frio, ó. Ele já explicou o que é. Se eu preciso analisar potência e corrente, tem alguma que fala de potência e corrente? Não. Então eu vou analisar a capacidade de refrigeração, que é dada em quilowatts, tá? Ó, então, ó, nessa situação, entre as informações listadas, quais são essenciais para determinar quais aparelhos do ar-condicionado são precisos para lotação máxima, temperatura interna do auditório agradável e constante, em como determinar a espessura do fio, tá? E a capacidade, então, de refrigeração. Então, eu vou ficar entre D e E. Frequência é importante? Não. Para eu saber a espessura do fio, eu tenho que saber a corrente elétrica que passa onde? No ciclo frio, que já foi apontado aqui em cima, com as variações de corrente. E aqui a potência, tá? Capacidade de refrigeração e o ciclo frio. Então é letra E. Por que eu não tenho da vazão? Porque potência não tem nada a ver com vazão. Corrente tem a ver com a espessura do fio. E a potência tem a ver com a capacidade de refrigeração. Então é letra E, de Eberhard. Então essa questão basicamente é de leitura. Você tem que acompanhar a leitura. Primeiro a leitura, que um fio vai passar elétrons por ele. Quanto mais espesso é o fio, maior a quantidade, maior o número de elétrons que vão passar lá. Tá bom? Isso é interessante. Só isso. Então a resposta E. Bom? Continuando. Agora, vamos fazer a questão 19. Uma questão que envolve arquitetura, engenharia, com noções do ensino médio, tá? E matemática e física, né? Parte elétrica, tá tudo misturado. É uma questão bem do dia a dia, tá? Isso que é importante você gravar. Vamos lá.
Nessa questão, aí envolve muita leitura. O aluno ele não pode se perder. Tudo que te mandar fazer, se mandar fazer, calcule isso, faça. A gente vai seguir ao pé da letra o que se pede. Tá? Então vamos lá. Então a instalação elétrica de uma casa envolve várias etapas. Desde a alocação dos dispositivos, instrumentos e aparelhos elétricos, até a escolha dos materiais que a compõem, passando pelo dimensionamento da potência requerida, da fiação necessária, dos eletrodutos, entre outras. Eletroduto, então, são condutos por onde passa a fiação de uma instalação elétrica com finalidade de protegê-la. Para cada aparelho elétrico existe um valor de potência associado, valores típicos de potência para alguns aparelhos elétricos. Então, aparelho de som 120 watts, chuveiro elétrico 3000, ferro 500, televisor 200, geladeira 200 e rádio 50 o quê? Watts. Aí eu vou somar isso. Cada um desses componentes. Vou fazer uma somatória, tá? Desses componentes. Então podem fazer já. Vocês devem fazer o quê? Uma soma dos elétrons. Ok? Então, ó, aparelho, então vai 120 mais 3000, 500, 200, 250. Aí você deixa por último. Faz aí o total, ok? Muito bem, então esse somatório das quantidades em watts. A escolha das lâmpadas é essencial para a obtenção de uma boa iluminação. A potência da lâmpada deverá estar de acordo com o tamanho do cômodo. Ó, potência da lâmpada deve estar de acordo com o tamanho do cômodo. São relações a ser iluminado. O quadro a seguir mostra a relação entre as áreas dos cômodos em metro ao quadrado. Então, ó, cômodo em metro ao quadrado. As áreas, tá? E as potências das lâmpadas em watts. Foi utilizado como referência para o primeiro pavimento de uma residência. Muito bem, meus queridos. Aqui, o jeito, eu vou ensiná-los. Vou dar um tempinho para vocês fazerem. Vocês estão vendo que aqui tem uma planta, né? E as áreas têm relação com a wattagem das lâmpadas. O que o texto falou. Observação. Para efeito de cálculo das áreas, as paredes são desconsideradas. Considerando a planta baixa, essa é chamada planta baixa, fornecida com todos os aparelhos em funcionamento. A potência total em watts. Então ele quer saber qual é a potência total. Então primeiro, o que eu faço? Eu somo os eletrodomésticos. Tá? Televisão, rádio, som e aí vai. Então aqui dá 0, aqui dá 7, 6 com 10, com 4 dá 10, vai 1, 4.070. Aqui é um subtotal, porque ainda tem as lâmpadas. Então primeiro, e depois eu vou somar. Quantas lâmpadas vão ser? 1, 2, 3, 4 lâmpadas. Mais 4 lâmpadas. Ok? Muito bem. Então vamos fazer agora o somatório em watts. Que área tem essa... Que cômodo é esse? Que tem geladeira, pia, que é uma pia. Rádio, então aqui é uma cozinha. Olha o fogão. Olha o fogão aqui. Então aqui é cozinha. É ou não é? Aqui é o banheiro. Aqui você tem uma sala. E aqui tem um corredor, ó. Corredor. Beleza, então agora vamos
somar, vamos fazer as multiplicações. Bom, em aula de matemática vocês já devem ter visto que a área de um quadrado, se os lados são iguais, então a área de um quadrado, tá? A área é igual a A ao quadrado. Ok? Então, área de um quadrado. Ok? A área de um retângulo com dois lados iguais e outros dois lados diferentes. Então, o que eu vou considerar? A e B. Então, vai ser o quê? A área de um retângulo é A vezes B. Ok? Então, vamos lá, mãos à obra. Eu vou dar uma congelada na imagem. Tentem calcular no papel. Você tem aqui a cozinha, vou dar uma dica, hein? 3 metros de lado, certo? Ok, pessoal? Quero que você pense primeiro, tá? Ó, aqui é 1,5, tá? Vou colocar aqui em cima, ó. 1,5 metros. Aqui eu tenho 3 metros. Aqui, ó, nessa lateral toda aqui, né? 3 metros. É aqui. E aqui 2,8 metros. Então, eu vou multiplicar nesse cálculo aqui, ó, 2,8 por 3, que dá 5,4. Vai dar 8,4 metros quadrados. Aqui, 3. 3 de um lado, 3 do outro. Lembram da regra de retângulo? Ó? O lado é igual. Ó. Se aqui é 3, que também é 3. Então, eu vou considerar esse lado aqui igual a 3 metros. Que vai daqui até aqui. Tá? Então, nesse cômodo, a conta vai ser igual a quanto? 3 vezes 3, que é 9 metros quadrados. Tá? Então, eu já vou fazendo a contabilidade aqui. Ó. Cozinha, 9 metros quadrados. A sala, 8,4 metros quadrados. Se você tem dúvida em conta com vírgula, eu vou fazer devagar para você ver. Aqui no Brasil a gente treina pouco, né? Então, ó, 2,8 vezes 3. 3 vezes 8, 24. Vão 2. 3 vezes 2, 6. Com 2, 8. Tem uma vírgula aqui? Tem. Então, eu conto uma. Ó, 1. É 8,4 metros quadrados. Ok? Então, tá aí. Os dois cômodos. Agora do banheiro. Do banheiro, o que eu tenho? 1,5 metros. Está para essa lateral, que vale 2,1. Posso até arredondar, porque os valores aqui, ó, os menores valores, ó, até 6 metros quadrados. Ó. Então, posso arredondar. Então, vai ficar 3, né? Então, banheiro, 3 metros quadrados, aproximadamente. O do corredor é 1,5, que é 1,5, ó. Tá? 1,5. E a lateral, se aqui vale 3, tudo isso daqui vale 3, e aqui tem 2,1, quanto valeria aqui? Quanto vale essa região aqui? Então, quanto valeria aqui, hein? Então é fácil. Vai ser 3 menos 2,1. Vai dar 0,9 metros. Tá? Então eu vou encontrar aqui aproximadamente 1. 1 vezes 1,5, 1,5. Então, ó, corredor é aproximadamente 1,5 ao quadrado. Bom, vamos lá. Cozinha. Cozinha está entre 7 e 10,5. Ó, cozinha. Então eu vou usar 100 watts. 100 watts. Banheiro tem menos de 6 metros quadrados. 60 watts. Corredor
menos de 6 metros, 60 watts. E a sala? Encontrei 8,4. Então, está entre 7 e 10,5. Sala, 100. Então vai ficar assim os valores, ó. Então vai ficar 100 watts, 100 watts, mais 60 watts e 60 watts. Somando tudo, se você quiser fazer de cabeça, dá 120 mais 200, vai dar 320 watts. Então agora eu posso terminar a questão fazendo 320 com mais 4.070, vai dar 4.390 watts. Então a resposta 4.390 watts. Solução do exercício. Então essa é a potência total. Tá bom? Tenta não copiar, tenta fazer e entender. Então o que eu fiz foi analisar ponto a ponto cada cômodo da casa. Tá? 3, 1,5, 2,8, 3 e 3. Deu 9 metros quadrados. Aproximadamente 1 metro quadrado. Aqui deu 3 metros quadrados e aqui 8,4 metros quadrados. Tá? São os valores encontrados. Beleza. Então, ó, lâmpada 100 watts, 60 watts, olhando a tabela, 100 watts e aqui 60 watts. Tudo com o uso da tabela. Então é ela que vai nos guiar. Tá bom? Então qual é a resposta do exercício? Letra D de dado. Então D, resposta do nosso exercício. Letra D. Uau! Que belíssimo exercício, hein? Então é basicamente aritmética. Um exercício de aritmética que vai envolver soma e multiplicação. Só. E cálculo de áreas, que é muito fácil. Tá bom? Tudo bem? Se tiver dúvida, manda e-mail para mim, entra lá no Facebook e pergunta o que você quiser. Beleza? Bom, depois faça uma revisão, por favor, dessa questão. Volta lá, que daí a gente começa do início. Bom, estamos na questão 19, já está acabando, né? Beleza. Nem lembro da questão 18, já fiz também, né? A 18 eu pulei, né? Bom, vamos fazer 18 agora. Vamos lá. Vou apagar aqui. Então, vamos fazer a questão de número 18. O Brasil pode se transformar num dos primeiros países das Américas a entrar no seleto grupo das nações que dispõe de trem-balas. Então, são os famosos trem-balas, né? Que andam muito rápido. Tá? Eles andam mais de 270 km por hora. Tá? São trens bala muito rápidos, né? Bom, muito bem. O Ministério dos Transportes prevê o lançamento do edital de licitação internacional para a construção da ferrovia de alta velocidade entre o Rio e São Paulo. A viagem ligará 403 km, então a distância é de 403 km, entre a Central do Brasil no Rio de Janeiro, no Rio, e a Estação da Luz no centro da capital paulista, em 1 hora e 25 minutos. Então o tempo é de 1 hora e 25 minutos. Tudo bem? Maravilha.
Beleza? Continuando, meus queridos. Vamos lá. O que mais? Devido à alta velocidade, um dos problemas a ser enfrentado na escolha do trajeto que será percorrido pelo trem é o dimensionamento das curvas. Então, um problema seríssimo vai ser o tamanho da curva. Tá? Tamanho das curvas. Então a gente vai ter que analisar o tamanho da curva. Tá? Então vamos lá. Considerando-se que uma aceleração lateral, então veja aí, dá uma olhada. Esse trem-bala ele vai andar muito rápido. Então imagine que uma pessoa está tomando um suco lá. Ela não pode capotar no trem, né? Ela não pode ficar chacoalhando também. Entenderam? É isso que vai falar a questão. Vamos prestar atenção. Vamos lá. Considerando-se que uma aceleração lateral confortável para passageiros e segura para o trem seja de 0,1 g. Então, aceleração centrípeta 0,1 g. Aqui no caso chamado de lateral. Tá? Então vamos analisar aqui desenhando. Então o trem-bala, tá? Ele vai ter uma certa velocidade, tá? E tem uma aceleração lateral igual a 0,1 g, tá? Então a gente tem que saber qual vai ser esse tamanho. Basicamente é isso. Em que a aceleração da gravidade é igual a 10 metros por segundo ao quadrado. Então a g é igual a 10 metros por segundo ao quadrado. Bom, que é a g de gravidade. E que a velocidade do trem se mantenha constante. Então velocidade constante. Em todo o percurso, seria correto prever que as curvas existentes no trajeto deveriam ter raio de curvatura no mínimo de aproximadamente. Então ele quer aproximado o raio. Ok? O raio vai ser dado em metros pelo sistema internacional. Muito bom. Então ele quer saber qual é o raio da curva. E é dado em metros. Como que a gente calcula então? Como que eu posso imaginar então o cálculo? Bom, você vai ter que lembrar de uma fórmula, que é a fórmula da aceleração centrípeta, onde velocidade ao quadrado sobre o raio. Então aqui é V de velocidade e R de raio. Em metros. E velocidade em metros por segundo. E a aceleração lateral vai ser dada em metros por segundo ao quadrado. Muito bem. Primeira coisa que eu tenho que calcular. Aceleração lateral é 0,1 vezes 10 metros por segundo ao quadrado. Muito bem. Então vai ficar aceleração lateral é 1/10 de 10 metros por segundo. Então vai ficar AL igual a 1 metro por segundo ao quadrado. Concorda? Beleza? Primeiro cálculo. Beleza? No segundo caso, o que eu vou ter? Segundo caso, então eu vou ter... Vou fazer espaço aqui. Então o que eu vou ter aqui? Ó? Segundo cálculo, queridos. Segundo cálculo, o que eu tenho que saber? Ele quer saber a velocidade. Ele deu a distância, que é 403 quilômetros,
e deu o tempo, que é 1h25. Então, meus queridos, para eu usar o sistema internacional, que é em metros por segundo, eu tenho que transformar quilômetro em metro. Então, ó, 1 quilo é igual a 10 à terceira, que é 1000. Então vai ficar 403 o quê? 1000 metros. E 1 hora. Agora eu vou ter que achar em segundos, não é metros por segundo. Então eu vou ter que transformar esses dois em segundos. Bem? Dentro do sistema o quê? Internacional. Para eu ter um padrão. 1 hora tem 60 minutos. 1 minuto tem 60 segundos. Então vai ficar 1 hora é igual a 60 minutos. E 60 minutos tem 60 segundos. Então 1 hora é igual que a 3.600 segundos vezes 25, tá? Vezes 60 segundos. Então vai ficar 3.600 vezes 25 vezes 60, 0, 30, 12, 1.500. Então vai ficar mais 1.500 segundos. O que eu vou encontrar aqui? 5.100 segundos. Beleza? Que é igual a 1 hora e 25 minutos. Tudo bem até aqui, galera? Maravilha! Então vamos lá. Continuando o nosso raciocínio. Agora vou apagar tudo aqui em volta para não ter problema com o espaço. Apagando mais aqui. Vamos lá. Então o que eu tenho agora? Eu tenho que descobrir a velocidade. Então vamos lá. A distância corrigida eu já tenho. Velocidade não é metro por segundo? Então é o deslocamento pelo tempo. Concordam? Qual é o deslocamento? Então vai lá. Vai dar 403.000 sobre 5.100 segundos. Bom, aqui corto. Então vai ficar 4.030 por 51. Se vocês fizerem os cálculos, vai dar em torno de aproximadamente 79. É ou não é? Bom, eu poderia arredondar para 80. O que? Metros por segundo. Tá bom? Então é isso que a gente vai fazer agora. Agora eu vou usar uma fórmula, que é a fórmula da aceleração centrípeta. Eu tenho que descobrir qual é a aceleração, qual é o raio dessa curva. É ou não é? Para eu saber o raio, veja lá, eu quero saber exatamente qual é o raio, não é? Então eu tenho uma fórmula, que é o que? Aceleração centrípeta, velocidade ao quadrado sobre R. Qual é a aceleração centrípeta que a gente encontrou? Quanto deu? 1. Então vai ficar substituindo 1 metro por segundo ao quadrado é igual a velocidade de 80 metros por segundo ao quadrado sobre R. Então R vezes 1 é R. E vai dar o quê? 80 ao quadrado é 80 vezes 80. Então vai dar o quê? 8 vezes 8, 64. Com 2 zeros, 6.400 metros. Uau! Chegamos à solução.
aproximadamente 6,4 quilômetros de curva para o trem não capotar. Então vai precisar de 6,4 quilômetros. Uau, ok. Letra E. Respondida a questão. Beleza? Bom? Aí você faz de novo, tenta ver se você aprendeu. Revisa o que eu falei, né? Então vamos lá. Agora, a gente vai finalizar a última questão, analisando aqui uma questão de energia elétrica. Tá bom? Então vamos lá. O esquema mostra um diagrama de bloco de uma estação geradora de eletricidade, abastecida por combustível fóssil. Pode ser carvão, gás, petróleo. Não, não é? Pode ser ainda petróleo, né? Gás ou carvão. Tudo bem? Bom, então você tem aqui gases saindo. Você tem a água, que é um componente que vai gerar vapor, que vai ter o combustível mais ar. Gera o vapor que gira a turbina, gera movimento, que depois passa por fios e ocorre a indução eletromagnética ou teoria da cachorrinha virgem, que é um fio circular onde passa um ímã que entra e sai, gera então uma corrente induzida, que gera elétrons que vão iluminar as casas. Beleza? Então, basicamente, a gente tem a luz aí sendo formada. Então, você tem aqui uma saída de água quente, entrada de água fria, uma bomba que vai refrigerar essa usina. Então, a energia e meio ambiente, Heinrichs e Kleibach. Energia e meio ambiente. Todo ano cai. Leitura, hein, galera? Tem tudo que é biblioteca de faculdade. Quem quiser dar uma olhada, tem na internet também. Se fosse necessário, se você puder baixar alguma página ou Google Books, né, tá? Se fosse necessário, ou você comprar o livro, né? Se fosse necessário melhorar o rendimento dessa usina, que forneceria eletricidade, ou no Wikipedia, para você aprender também, que forneceria eletricidade para abastecer uma cidade, qual das seguintes ações poderia resultar em alguma economia de energia sem... Olha, não quer que afete a capacidade de geração. Eu não posso mudar a geração de energia. É uma condição do exercício, não é eu que estou impondo. Não pode, tá? Beleza? Então ele não pode alterar, ó, sem alterar a produção de energia. Tá bom? Então, reduzir a quantidade de combustível fornecida, aí eu reduzo a energia fornecida. Reduzir o volume de água do lago que circula no condensador. Aí vai aumentar a temperatura e vai mudar a quantidade de energia. Não pode. C. Reduzir o tamanho da bomba. Opa, eu mexo na energia. Não pode. Não pode. Não posso alterar nada. D. Melhorar a capacidade dos dutos com vapor conduzido. Vai aumentar a eficiência? Não pode. E. Vai dar gasto. Usar o calor liberado com os gases pela chaminé para mover outro gerador. Uma cogeração. Chamada cogeração. Ok. Resposta, letra E, de Eberhard. Então, eles vão acoplar aqui, ó, um gerador que vai gerar mais energia. Então, é uma cogeração. Tá bom? Então, tá aí. Finalizamos a questão no teravestibulares.com.br. E aí você pode ver, então,
Então entre lá no site depois, dê uma examinada. O que vocês viram agora, de modo importante aqui, física a gente tem que treinar, né, pessoal? Tudo bem? Então, uma questão que envolve leitura e muita atenção, mas essa parte ainda é fácil da prova. O Enem é basicamente leitura, tá bom? Então, se eu fosse colocar aqui alguma coisa para falar, leitura é muito importante, tá? Basicamente tudo interpretação de texto, tá bom? Uma visão geral agora do que a gente viu. Vimos várias questões então, vários cálculos. Podemos ver então questão de fisiologia humana, como funciona o corpo. Vimos a fotossíntese, vimos também substâncias orgânicas, pH. Vimos ecologia, eficiência energética, vimos redutor e oxidante, pilha, DNA, questão super complexa, né? Vimos aqui ar-condicionado, problema de construção, eficiência energética, vimos uma questão de mecânica, velocidade do trem-bala, vimos aqui energia elétrica também. Então, de uma maneira geral, valeu, né? Vimos um pouquinho de tudo. Olha aí o que deu essa aula, gente. Olha o que a gente escreveu. Então, grande abraço. Revisem, que é muito importante revisar, tá? Grande abraço. Estudem. Grande abraço. Até as próximas aulas. Tchau, tchau.